sertão de Goiás. Fui eu e o Chico Mineiro, também foi o capataz. Mas antes não tivesse ido, o Chico foi baleado por um homem desconhecido. Larguei de compra boiada, mataram meu companheiro. Acabou-se o som da viola, acabou-se o Chico Mineiro. Não sabia da nossa amizade, porque nós dois éramos. Legítimo irmão.